Opa, galera, beleza? É, aqui quem fala é o povo, hein? Bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui no Minecraft. Eu morri, provavelmente. Espaço não tá funcionando, não. Que desgraça. Não, fodeu. Vou ter que fazer ele pular em algum outro lugar. Ah, vou jogar Minecraft não. Deixa eu ver. Mega Sonic. Opa. Chama o Ibama.
Merda é essa, mano? Ah, isso é agonizante, mano. Moleque, teclado bosta! Tem nada mais pra jogar nessa porra.